Ninja. Thelminho. E aí, Cris, beleza? Boa, bom, mestre. Galera. Nossa, tô aqui hoje com o Thelmo Lima, pô, pra galera que tá acompanhando aí, pô, vários amigos nossos em comum de Teresópolis, daqui da região, mas tem outros que acompanham o Thelmo, por ele ser professor, né? Pô, coach, personal trainer também, com assessoria Carioca Serrano, né? Na orla ali do Rio, enfim, tá sempre aí com a gente também, a família nossa. E agora tá aí com a gente, fizemos uma aulinha hoje, né, Thelmin? Sim, pô, excelente aula. Então, galera, deixar aqui uma revisão final até pro Thelmo guardar e a galera entender um pouquinho como é que tá girando. Hoje a gente trabalhou aqui fundamento número 3, né, são os ataques e defesas da guarda. Hoje, na verdade, a gente enfatizou bastante ataques e a gente começou encurtando a distância, né, Thelmin, quebrando a postura. Sim. Aí faz a laçada de braço com a guarda fechada, começa estrangulando, né? Depois a gente passa para uma chave de braço reta, tá? E que deixa várias opções. Então, no trabalho com o Thelmo, além do estrangulamento e a chave de braço reta, a gente também trabalhou ali os ganchos, a posição de guarda sentado, podendo trocar o lado e depois uma montada com a mesma chave de braço. E aí, eu mesmo depois gravei um outro vídeo que é só a galera continuar acompanhando, que vão rolar umas outras opções dali, beleza? E aqui, deixar um abraço para nossa, para minha amiga, esposa do meu camarada aqui, Kátia. Kátia, estamos te esperando, tá? Paula vai estar aí para dar uma força também, para recepcionar, tá? E pode ficar tranquilo que o nosso início no jiu-jitsu vai ser bem, bem bacana. Galera, sigo lá o conteúdo lá do Jiu-Jitsu Body System.
não fica de fora não, entra lá, vamos seguir, bota lá o sininho lá e fica ligado nas notificações, tem aqui ó, Mestre Cristiano Carvalho, mandando lá várias dicas de Gil aí pra vocês. Valeu, Thelminho, ossa, bom treino, Thelminho, aula. Obrigado, show de irmão. Bola, ossa. Valeu, mais uma pra conta. Mais uma. Ossa.